Tô de volta, e hoje a gente vai fazer a Terra do Selo da Luz, né? Mas antes vou mostrar pra vocês logo a minha EOS aqui. Não consegui comprar cópia B+, B-, nada B, né? Não consegui, o preço tão muito caro mesmo, assim. Cópias da EOS saindo por 900, uma cópia B+, por 900 cristais. E os atributos nem são muito bons, não sei o que tá acontecendo no leilão da EOS. Já faz uns 2 dias, mais ou menos, que eu ando verificando o leilão e até agora não consegui nenhuma cópia decente. Eu tinha intenção até de comprar um B-, acabei comprando um C, só pra não ficar sem. Paguei 66 nessa copinha, porque cópia C é muito barato. E ela teve um despertar B- aqui no ataque. Mesmo sendo C, como ela é inquilino, era isso que eu buscava. Um B- no ataque. E aí quando eu for botar ela à venda, se eu conseguir 60 nessa venda aqui, por exemplo, 60 cristais, recupero meu dinheiro, não saio no prejuízo, né? E pelo menos eu não fico sem cópia, porque tem muitos... Tipo, lá no Vortex eu preciso de um despertar, não importa qual seja, eu preciso de um despertar pra colocar os heróis lá, a mesma coisa na arena que tá tendo agora aqui. Então eu não tô podendo brincar porque eu não tinha despertar nos meus heróis. Explicação rápida aí pra vocês. E a gente vai fazer a Terra do Selo da Luz, eu tenho 10 ataques aqui, não sei até onde eu vou com esses 10 ataques. Se eu ganhar todos os 10, maravilhoso, né? Estamos fazendo a 25 aqui, fase 3. E a gente vai levar 2 Bahrain, uma Michelle, um Vulcan, heróis e a Natália. Vou colocar... ela na ponta aqui, sei lá por quê. Droga, eu cliquei em pular sem ver a batalha, pular a batalha. E aí pulamos, a gente não viu a batalha. Tá bom, né? Não é ruim não, a gente passou. Então eu vim aqui, fiz isso aqui, cliquei em pular a batalha e pô, passamos. Oh, que legal. E nenhum dos 3 morreu, então isso é maravilhoso. Olha só o andar 25 sendo concluído, a gente tá indo pro 26. Cara, não acredito não que a gente vai passar os andares tudo assim, só pulando batalha. É o 26, cara, nem parece, ó. Parece que eu tô jogando nas primeiras fases da Terra do Selo aqui. Pronto, vitória. E aí, chefão da 26, vamos lá. Tô, mais uma vitória. Olha, material de ilha é bom. Chegamos no 27. 27 concluído. Fase 2 do 27 concluída. É a 3 agora já. Concluída também. E aí, tamo no chefe. Vamos pro chefe aqui, boys. Vamos pular a batalha aí. Tá. Aí é a estratégia que eu tô usando aqui pra passar os andares. Vamos pro 28. Acabou. Nossa. E é isso aí, ó. Terra do Selo da Luz, 10 ataques, 10 vitórias e nem vi como é que o Vulcan funciona. Com o Aspen, olha, tinha uma Aspen, Helena, Mok, Amenha, Drake, equipe completa aí de E5, né? Com bolas, sinos, melodic, cetro, tudo bem equipadinho. Eu cheguei na 29, na primeira fase da 29. E aqui eu tô na primeira fase do 28, não vai ficar assim não, vamos comprar aqui. 10, vamos comprar 10 tentativas aqui, 300 gemas. Adquirido com sucesso. Pode ficar assim não. Vamos lá. Vamos passar essas fases aqui. Que o Vulcan tende a ser melhor do que o meu Aspen, né? Porque ele é uma cópia A. O meu Aspen era B+. O A- era na Helena. Então vamos pra cima. Ok. Chefe da 28. Se eu passar o chefe da 28, eu empato com o meu Aspen na Terra do Selo. Pronto. Já empatamos. Eu nem vi as batalhas. Incrível isso. Pronto. 28. Primeira fase da 29. Igualzinho a Terra do Selo das Trevas. Até deu um giro completo. Será que eu chego na 31? Tá. Eu tenho aqui 4 heróis. Dessa vez eu não vou... né? Bahrain. Será que eu pulo? Eu vou pular a batalha. Eu quero... Eu não preciso ver ainda. O garoto é forte. Ah, agora travamos. Finalmente, então na segunda fase aqui do 29 foi a nossa primeira derrota. Vamos ver agora como é que é o funcionamento. Então, coloquei 2 Bahrain. As Bahrain, toda vez que elas morrem, elas ficam 3. Lembra exatamente as rodadas, mas elas voltam pra restaurar o HP. Isso é muito bom. E a Michelle, ela dá uma perturbaçãozinha porque ela morre, mas ela volta. Então ela fica ali no campo, enchendo o saco. A Eos é a mesma coisa. Se a Eos morrer, né, ela tem uma habilidade ativa depois da morte. Agora, a Natália e o Vulcan, não. Eu preciso deles vivos. Tô levando aqui a Fênix. Posso levar o dragão pra dar mais escudo ainda, pra ajudar a Natália. E sem contar que ele parece um leão da luz. Então vamos levar o leão aqui. Vamos ver como é que tá sendo a batalha aqui. Ó, as Bahrain, Michelle vai voltar. As Bahrain morreu, elas passam as rodadas. Elas vão, ó, aparecer o vulto delas aqui pra restaurar o HB. E eu... caramba! Porrada no Aspen aqui. No Aspen já, no Vulcan. Ok. É, entendi. Eu posso levar então uma vontade flexível para tentar manter ele mais tempo em campo. Eu acho que é mais ou menos isso que eu vou fazer. Eu acho que já vai dar certo. Então aqui nas habilidades, eu posso levar um pouco defensivo agora para ele tentar sobreviver. Eu vou vontade flexível, vou perder um pouco de ataque. E aqui também ele já tá, né, com dano crítico recebido. Aqui...
Quando a rodada termina, aumenta o ataque de si mesmo. Mas eu posso, em vez disso, levar aqui para restaurar um pouco do meu HP na próxima rodada. Vou fazer essas modificações, não custa nada tentar, né? Vou ver como é que tá meus atributos aqui, 61, 115. Eu quero experimentar, faz um tempo que eu quero experimentar, eu vou trocar aqui a pontaria. Dano crítico, pontaria e dano santo, eu vou trocar aqui a pontaria. Eu quero experimentar, que eu vejo que a habilidade dele causa muito dano. Então vamos ver aqui a dano da habilidade do Vulco agora com dano de habilidade, 100%. Estamos na segunda fase da 29, beleza. E a gente vai tentar aqui agora passar, vou levar o leão de novo. Vou trocar aqui com a EOS, deixar ele do lado. Vamos tentar mais uma vez aqui. Agora ele vai bater ali em cima, Sverain, Michele, voltas Michele, Eos já foi, segunda rodada, nossa mano, ok, como eu levei vontade flexível, tá com esse escudinho na frente dele aqui, será que vai ser o suficiente essa troca aqui, só que ele não tem energia né, não foi. Esse dano da habilidade eu queria experimentar né, realmente, mas não me serviu não, crítico eu não preciso, eu tenho bastante crítico. Posso levar uma redução de dano. Muito bom. Vou levar uma redução de dano. E vou levar o cabeça de alce aqui, que ele é defensivo e restaura o HP. Pode ser que funcione, né? Se funcionar, tá aí uma estratégia pra vocês. Junto com as Sverain e a Michele. Vocês vão ver poucos ataques aqui, né? Porque a maioria da Terra do Selo a gente passou na moral. Ok, tirou bem menos dano, né? Só que ele ficou bem mais vivo também, ó. Ai. Opa, eu acho que deu certo aqui, ó. A estratégia com o servo. Nossa, caraca, que foi isso? Esses malucos aqui são muito bravos, mano, ó. Isso. 11ª rodada. Vulcan aqui, loucura total. O servo... Não, vou perder na rodada, não acredito, não. Perdi na rodada. Mas aí o nosso Vulcan morreu não, se manteve vivo. Tirou 109 e não foi o suficiente pra matar esses dois últimos aqui, ó. Então a gente levou uma redução de dano junto com o cabeça de alce aqui. Deixou ele bem tanque, bem defensivo. E ele se manteve vivo. Só que aí faltou ataque pra ele eliminar a equipe inimiga. A Natália, nesse caso aí, ela não tá causando o dano que eu esperava. Eu precisaria que a Natália fosse mais forte aqui, né? Causasse mais dano pra não depender somente do Vulcan. Mas é muito bom ele tá com a bola ali e ele tem essa armadura divina, né? Que é uma cópia a menos. E aí, eu também... Nossa, olha que isso, cara. Eu acho que eu também tô dando um vacilo, não tô vendo como é que tá o funcionamento desses carinha aqui, né? Mas dá pra passar. Dá pra passar, não tá difícil não. Acabou minhas chaves e eu já tinha comprado 10, né? Comprei umazinha. Vou só trocar o cabeça de alce aqui. E eu vou levar aqui o maluco que dá atordoamento. Não sei. Talvez, se ele der o atordoamento, fora que ele dá crítico e dano crítico. Então vou aumentar mais ainda o crítico e o dano crítico. Vou ficar mais... Vou perder bastante a defesa. Mas eu vou apostar aqui no atordoamento pra ver como é que vai ficar. Será que atordoa mesmo? Ou não? Se ele atordoar 2, maravilhoso. Só que a probabilidade de atordoamento é muito baixa. Eu ganho muito escudo, mas esses malucos tiram meu escudo. Vai, atordoa. Não funcionou, a gente não conseguiu atordoar ninguém. E eu pensava que a gente ia conseguir fazer esse atordoamento. Mas vocês viram como é que o Vulcan se sai aqui na Terra do Selo? Falta mais experiência, eu não tenho experiência. Falta experiência em utilizar o Vulcan. Natália, Eos, eu ainda não tenho experiência. Tô bem recente, fiz praticamente ontem. Essa troca aqui de heróis. E mesmo assim eu já tô na 29, na segunda fase da 29. E tô prestes a passar. Eu poderia levar outras Michele ou mais Sverain. Não sei exatamente qual a estratégia que eu posso usar. Mas tá bom. Acho que por hoje já deu pra dar um experimento muito bom. Vou ficando por aqui. E conseguir aí, ó, chegar na... Avançar extremamente fácil na Terra do Selo da Luz. Usando o Vulcan. Valeu, galera. E até a próxima.